Chat, é o seguinte, a partir de agora a gente vai começar no rolê e é só jogo promocional, beleza? 80% da live hoje é jogo promocional. Battlefield, 100 reais. Tem de Play 5, Battlefield, 100 reais. 100 reais o Battlefield. É de Play 5. Quer pôr um jogo bosta lá naquele Play 5 bosta? Tá aqui, pelo menos você faz a merda completa. Aí você vai falar que 100 reais no Battlefield não vale a pena. Deadloop, 70. E o Deadloop, diferente do Battlefield, é bom pra caralho. 70 conto, Deadloop. Vamos brincar de ser o Charlie Brown Jr. do rolê. Riders Republic. É bom esse jogo, hein? 70 reais pro seu Play 5. Mídia física lacrada. Quem gosta de esporte, 70 reais um Riders Republic. E pra finalizar o Play 5 bosta, saco do menino. É o Sacoboy. 100 reais o Sacoboy. Back for Blood. 60 reais, Charles. Tenho 10 peças. Agora, esse aqui é o seguinte, chat. É a saga Skywalker. Ou seja, é todos os Star Wars. Beleza? É um dos melhores Lego que tem. 70 reais. Eu devo ter umas 200 peças. Compra logo, que senão toda live eu vou enfiar essa porra em vocês. E o jogo também. Até acabar. E depois o jogo. É. Riders do Play 4. 70 reais. Anthem. Lacrado. 50 reais. Mano, ajuda a comprar, que senão vira brinde. Depois vocês reclamam. Vira FIFA, depois vocês reclamam. Hitman 2. Oi. 50 reais. Então, as 30 peças. Burnout, 50 reais. Caramba, o patrão ficou maluco. GTA V, Premium Edition, deve pesar um meio quilo de tanta coisa que tem aqui. 150 reais. Rocket Arena, 50 reais. Eu devo ter umas 10 peças. Deus te leve. 50. Só leva essa abacaxi. Não é. Ai, bem. Minecraft Dungeon. Até a noite você não reclama. 50. Lego Videogame. 50. Esses estão os 20 aqui. É melhor vocês comprarem os Lego. Compra. Um Lego dificinho de vir. Escrevam vilões. Que esse aqui é o DC Villains. Esse aqui é mais dificinho, tá? Esse é 70. 70. Tem meia dúzia só. Zombie Army. 50. Screen Ride, o jogo de lançamento do Xbox. 50 reais. Scarlet Nexus. 50 reais. Leg Star Wars. João. 70. João. Pega esse agora, esse é um 20. Battlefield 1 Revolution. Lacradinho. 50 reais. Esse daqui é só pra causar Discord, que só tem dois. Não. NBA 22. 50 reais. Halo Infinite com baralho. Só tem 3, 90 reais. Agora, ó o filezão por 60 reais, ó. Mordor, 60 reais. Com todas as DLCs, é o GOT. É o GOT esse aqui, todas as DLCs. E aí tem o primo dele, na versão definitiva. Guerra. Sequência. 60 reais. Também bote. Também é top. Mano, olha isso. Sou Barros e Brito, mas preferi facilitar. Comentário de baixo. Sou Brito e tenho Barros no nome também. Mano, vocês estão ligados que clonaram o documento de vocês dois? Um tipo, partido do outro. Vocês estão ligados que vocês são um alter ego no rolê? Tipo, no mundo paralelo? Pegaram a ligação? Vocês são parentes. Mano, eu não perco, na boa. Com todo respeito a vocês.
Mas eu não perguntava onde meu pai e minha mãe compravam leite, não, velho. Eu deixava quieto e, mano... Tá ligado? Mudava até o nome na próxima live. Não, mano, toma cuidado. É assim... De repente, vocês são... Não tô falando que vocês são irmão de verdade. Não posso falar isso. Mas, de repente, vocês são irmão de leite. Sua mãe comprava leite na mesma padaria que a dele, entendeu? Assim, sem... O quê? De boa! Reprodução do Devil May Cry. Lá ele. Play 2, R$50. Repro. Piratinha, repro. Jogos de Shonen, 30% de desconto. Vou começar com os jogos lacrados. Valeu, Frelton. Fighter Within, 70. Darksiders 3, 160. Crackdown 3, R$100. Guerra, 120. Elder Scroll, 70. Life is Strange, 160. Fórmula 1, 21, 160. Contra, 120. A Way Out, 80. Burnout, 80. South Park, 80. Mirror's Edge, 80. Sunset Overdrive, 80. Outlast Trinity, 80. FIFA 22 pro Series, apenas pro Series, R$60. FIFA 21, R$60. Jogos usados. W2K19, 40. FIFA 20, 40. FIFA 15, 40. PES 20, 40. FIFA 17, 40. FIFA 19, 40. FIFA 18, 40. PES 21, 40. FIFA 20, 40. FIFA 14, 40. FIFA 15, 40. FIFA 16, 40. Handball 16, 40. Difícil de aparecer, né? Põe o número. Far Cry 3, 60. Far Cry 4, 60. A Way Out, 60. Anthem, 60. Fallout 4, 60. Dead Rising 2, 60. Prey, 60. Man of Medan, 60. Recore, 60. Rocket League, ó, esse aqui que você só pega ele na Game Pass, ó a mídia física dele aqui, ó, 60. Killer Instinct, 60. Dead Rising 2, 60. Wildlands, 60. Dead Rising 3, 60. Dead Rising 4, 60. WW2, 60. Tower of Guns, 60. Fallout 4, 60. Destiny 2, 60. Homefront, 60. Titanfall, 60. Advanced Warfare, 60. Sunset Overdrive, 60. Destiny 1, 60. Sombras da Guerra, 60. States of Decay, 60. Elder Scrolls, 60. Phantom Pain, 60. Evil Within, 60. Far Cry 4, 60. Gears Ultimate, 60. Põe o nome que eu falar. Syndicate, 60. Origins, 60. Black Flag, 60. Unity, 60.